Oi, meninas e meninos, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos no Disney Springs, que é uma área que antecede os parques da Disney e tal, mais ou menos isso. E tem bastante coisa legal lá pra passear, tem restaurante, tem lojas, é um lugar muito gostoso pra passear, fica aberto até tarde. Nós viemos aqui agora e vocês vão ver, vocês vão ficar encantados como é tudo muito lindo. Passa pelo detector de metais e também passa por uma revista pessoal, mexe na bolsa, tudo. Não, gente, passa pelo detector de metais e só vai pra revista se o detector apitar. Nossa, apitou porque não teve nada aqui de errado. Chegamos no Disney Springs, a gente escolheu vir no final da tarde, porque daí a gente pega durante o dia, fica legal na filmagem pra vocês, e a gente pega de noite, que é muito bonito aqui, muito iluminado. Na filmagem não dá pra ver, porém, pra gente curtir, é bem legal. Antes que vocês perguntem, não, nós não vamos fazer parques da Disney. Não vamos. Primeiro porque nenhum de nós é muito fã dos parques da Disney. Eu e meu irmão, por exemplo, a gente gosta de montanha-russa. Então a gente foi na Universal e a gente foi nos parques, no parque do Busch Gardens. O meu pai e minha mãe, pra eles qualquer coisa, meu pai só gosta de Universal. Então assim, parque da Disney, a gente fez até hoje duas vezes. Os meus pais só fizeram uma, mas eu e minha irmã fizemos duas. Eu acho que eu fiz três. Eu fiz três vezes, mas eu faria, confesso que eu faria. Não todos, são quatro parques. Eu não faria os quatro parques, mas eu faria pelo menos um. Só que como é uma viagem em família, eu não acho legal a gente se separar. Eu e a minha irmã, a gente já se separou pra fazer o Busch Gardens. Aí se separar de novo, não é legal, né? Então vamos ficar todo mundo junto aqui. Se meus pais não querem fazer, a gente não faz também. Aqui nos parques é assim, ó. A gente não tá nos parques, mas a gente tá no Disney Springs, né? Que tem a ver com todo o complexo Disney. E sempre vão ter esses tapumes aqui, né? Se, no meu vídeo da Universal, vocês devem ter reparado. Sempre vai ter alguma coisa em reforma, sempre vai ter alguma coisa fazendo. Como é muito grande, eles estão sempre trazendo novidades ou reformando. Então sempre vai ter alguma parte tampada. Lotado. Qualquer lugarzinho pra comer tá com fila, pra comprar um sorvete tá com fila. Tudo bem que hoje é domingo, né, gente? Domingo, talvez a gente tenha escolhido um bom dia pra vir pra cá. Se você puder escolher, sempre escolha parques, essas coisas, dia de semana, e deixa domingo pra fazer compras e tal. Essa parte aqui do balão, ó, bem bonita. Muito legal, tem um rio. Lindo demais. Loja do Star Wars. Isso aqui é uma... Nossa, isso aqui é um parque de diversão pra quem gosta dessas coisas. Muito legal. Eu gosto da loja da Coca. Vamos entrar na loja da Coca? A loja da Coca daqui é surreal, é muito boa. Ó, que delícia, gente. Agora vamos na loja da Coca, vamos. Meu pai, minha mãe e minha irmã já estão aqui dentro faz tempo, eu que vou entrar agora. Eu tava olhando uma banda lá, assistindo uma banda, muito boa, tava cantando Dua Lipa, eu amei. Gente, o complexo aqui é imenso. Cara, quando o dólar tava mais baixo, já fiz estrago nessa loja de tanta coisa que eu comprava. Mas agora, tipo, com esse preço do dólar, não dá. Olha essa blusa aqui, ó, seria uma coisa que eu compraria. Nossa, 69 dólares. Converte isso. Ficaria muito caro. Nossa, ficaria quanto? 400 reais. É, eu acho caro, né? É de gosto. Regatinha, 19 dólares. Tem tudo, boné. Nossa, o TT comprava todos esses bonés aqui, camiseta. Gente, olha que linda essa blusa da Sprite. Nossa, é uma loucura. Tenho vontade de comprar tudo aqui. Pijama da Coca Zero, que eu amo, né? Meu refrigerante preferido. Gente, fala sério, você não dá vontade de comprar absolutamente tudo? E é tudo coisa de qualidade, sabe? Digo isso porque eu já comprei. Já comprei camiseta aqui, é tudo coisa boa. Eles, é alguma fábrica que eles fazem que é muito boa. Ó, bolsinha de lado, assim, tudo que vocês imaginarem. Aqui a meia diz que tá na promoção. 10 dólares a meia. Nossa, não tem condição da gente comprar as coisas agora com dólar alto do jeito que tá, né? Eu amei, amei uma blusa de moletom, 70 dólares. Tipo, achei linda, mas como é que faz, né? Nossa, peidaram aqui. Sério? Uhum. O que você tá vendo? O imã. Eu tenho daqui, mas o meu não tá escrito Orlando. Eu tenho esse aqui, ó. Eu tenho esse imã, exatamente esse. Exatamente esse imã, deixa eu ver. R$7,95. Aqui é a parte de decoração pra casa, então a gente tem placas, coisas mais lindas.
pano de prato. Cara, imagina, mano. Eu sou louca por coca, né? Então isso aqui é uma loucura. Olha um copo que imita uma lata. Gente, é muito sensacional. É muito sensacional. Esses copos aqui, ó. Eu e Tetê, a gente tinha esses copos. Quando a gente separou, eu mandei pra ele. Olha que legal, cara. É sensacional. É simplesmente sensacional. Olha isso aqui, copo térmico. Que coisa mais... 19 dólares. Dá 100 reais, dá mais de 100 reais, viu, gente? O dólar no preço que tá, não é brincadeira, não. Isso aqui, não sei nem o que é uma garrafinha linda. Acho que é pra decoração, né? Decorativo, né? Muito, muito legal, muito sensacional. Ai, ó, essas garrafinhas aqui tinha várias também. São garrafinhas de colecionador, né? Também ficou tudo com o Tetê. Não me arrependo, ele gostava muito também. A gente fez a divisão, né? Pra quem não sabe, o Tetê é meu ex-marido. Então a gente fez a divisão tudo certinha. Como ele ama Coca-Cola, então eu deixei ele tudo com as coisas da Coca-Cola, que ele também ama. E eu fiquei, tipo, com todas as Tupperware, por exemplo. Olha que demais, é cofre. Tô com a minha GoPro aqui na mão, tá? Tá presa aqui, não vou tirar ela agora. Essa loja aqui é uma loucura. Ai, se eu fosse rica, eu ia gastar muito dinheiro com esse tipo de coisa. Muito mesmo. O pessoal tá na fila aqui pra fazer o quê? Ah, e aqui é pra conhecer o urso da Coca. Que legal. Eu tô no segundo andar, tá? Eu subi pro segundo andar. Vou subir pro terceiro andar por aqui. Lá em cima eu acho que é tipo um... Pelo que eu me lembro, é tipo um bar, uma lanchonete, alguma coisa assim. Subi pra ver. Realmente aqui no terceiro andar é um bar. E é um bar onde você pode provar diferentes sabores de Coca-Cola. Ó, esse pessoal aqui, como você pode perceber, tá provando. Você pega uma opção lá e você pega vários sabores. Mas já provei todos, porque eu já fui em loja da Coca e tal, que eu podia provar. Gente, isso aqui é fila. Vamos ver o que, tem de legal? Fui lá perto ver, é pra provar várias cocas mesmo, tem alguns drinks e tal. Sem álcool, tudo mais, gente. Sem condição, uma fila grande. Saí da loja da Coca e não comprei um único chaveiro. Parabéns pra mim. Ô mãe, a gente tá no Disney Springs e você tá jogando Candy Crush? Encosta aqui na parede. Encosta aqui na parede. A mãe tá camuflada, ó. Tá camuflada. Mãe. Mãe, olha aqui pra mim. Hoje você está vestida de Queropi, né? Vou deixar a fotinha aí do Queropi. Saímos do Disney Springs e viemos jantar, porque a gente está morrendo de fome, mas a gente vai voltar pra lá, porque de noite é legal e a gente não visitou nem metade do Disney Springs. Lá tem muito lugar pra comer, mas a gente não tava afim de comer em nenhum dos lugares. O lugar mais famoso que tem lá pra comer é o Planet Hollywood. Vocês devem ter ouvido falar já desse restaurante. É um restaurante bom, porém a gente não gosta muito, muito, muito. Ele é bom. Ele é bom, ponto. Entendeu? Não é aquela coisa assim de outro mundo, igual outros restaurantes daqui que a gente gosta bastante, como por exemplo Cheesecake Factory, Red Lobster, enfim. Mas nós decidimos vir no Golden Corral, que é o restaurante de pobre dos americanos. Inclusive eu gravei um vídeo inteiro nesse restaurante. Você come à vontade. Caiu o celular? Não aconteceu nada, né? Graças a Deus. Se aconteceu alguma coisa também, você já comprou 14, né? Ah, então pode quebrar esse, né? Não, pode quebrar, né? Pelo amor de Deus. Aí a gente amou aqui. Nós amamos. É comida boa. Comida boa. Por apenas 18 dólares. Enfim, assiste o vídeo que eu vou deixar no final do vídeo com todos os detalhes desse restaurante. Olha o que eu peguei pra comer. Arroz, feijão, carne moída, cogumelo, uma carninha, uma verdura que eu não sei o que é, abobrinha, salada de alface. Agora eu peguei uma sopa de frango, alface, queijo com chili e Doritos aqui. Qual é o nome de Doritos aqui mesmo? Tacos. Não. Tortilha? Não. Nossa, esqueci o nome disso. Queijadilha? Não. Ai, droga. Eu gosto dessas máquinas. Acabei de jogar, acabei de perder um dólar. Agora meu pai que vai perder um dólar. Mas não é isso? Voltou? É aí mesmo. Foi. Foi. 56. Vamos ver se vai. Esses daqui é pega trouxa, essas máquinas, mas a gente gosta de ser pego. Mas já dei sorte, viu, na vida. Ai. Não, não é gastar.
gastar dinheiro, a gente tá se divertindo, não tá? Você não tem que pensar que você tá tentando colocar dinheiro pra pegar o bicho. Você tem que pensar que você tá colocando dinheiro pra gastar um minuto da sua vida dando risada. Ah, é difícil essa aí, é complicado, hein? Falei que a gente ia voltar pro Disney Springs e a gente voltou. Olha como de noite é muito bonito, quer dizer, não tá pegando bem aqui pela câmera, mas é tudo iluminado, tudo muito bonito. Várias lojas aqui, loja de roupa mesmo, sabe? Essa parte aqui, bem bonita essa parte, hein? Parece uma estação de trem. Estamos agora na Sephora. Gente, Sephora agora já tem no Brasil, já faz um tempo. Mas eu lembro a primeira vez que eu vim pros States, que uma das coisas que eu mais queria conhecer era a Sephora. Tirei foto na frente da Sephora e tudo. E agora eu quase não entro aqui. Eu e minha mãe, a gente quase não entra. A gente decidiu entrar hoje pra dar uma fuçadinha. Mas não vou nem mostrar pra vocês, porque como tem no Brasil, então não tem graça, né? Mas é basicamente maquiagem, essas coisas todas. Tem cuidado pra pele. Estamos na loja da Uniqlo. Olha que linda. Linda, né, esses letreiros. Vou entrar agora na loja mais legal do Disney Springs. Essa loja aqui é surreal. Acredito que seja um dos pontos altos desse espaço. E vocês vão enlouquecer. Preparados para enlouquecer nessa loja, hein, mãe? Eu? Não. Olha, eu não sou uma pessoa que eu sou fã da Disney, do Mickey, da Minnie, de jeito nenhum. Não sou mesmo. Porém, mesmo não sendo fã, essa loja é foda e dá vontade de comprar tudo. Olha esse copo. Não, gente, peraí. Não, surreal. Caralho, $50. Meu Deus. 50, esse copo são uns R$250. Mano, mas é maravilhoso. Não é? É muito bonito. E esse Mickey, $30, gente. Coisa mais linda. Eu acho que aqui é a comemoração dos 100 anos da Disney. A Disney tá fazendo 100 anos? Acho que tá. Disney 100. Nossa! Interessante. Até esses bagulho aqui, ó, dá vontade de comprar. E aí, mas esse aqui pra usar no Halloween? A Minnie de Halloween? É. Seria legal. Adulto. Quanto? Gente, não tá o valor. Como assim não tá o valor? É, você pegou sem valor. Tá sem valor mesmo, é complicado o negócio aqui, hein? Meio difícil assim. Ah, é muito legal isso aí, hein? É confortável? É, bem feito, né? Por que será, hein? Porque o Pluto, ele anda com o Mickey, não é? Será que é isso? Pluto não é cachorro do Mickey? Ou porque esse Pluto aqui, ele tá de comemoração, ó. Edição especial de 100. Ah, $35. Nossa. Olha isso, só as tiaras. É uma área só de tiara. Aí tem tiara aqui, ó. De... não sei se é o dia dos... ai, caralho, caiu. Nossa, complicadíssimo. De onça. Nossa, mãe, tô deixando cair tudo. $44, filha. Uma tiara? É. Gente, não pode ser, cara. $44. Jesus. Meu Deus. Realmente só dá pra olhar, né? E olha lá. Esse aqui é 34, ó. Gente, mas é um modelo mais lindo do que o outro, se você for ver. Né? Dá vontade de comprar. Meu Deus. É óbvio que a gente tá falando que é caro, porque a gente tá convertendo. O dólar tá 5 e pouco. Pra um americano, pagar R$50, R$40, 30 e poucos reais numa tiara, não é um absurdo. Porque pra eles é o equivalente ao real, né? $30, R$30. Mas pra gente que tá convertendo e o nosso real tá super desvalorizado, fica complicado. Não dá pra sair comprando tudo loucamente, né? Gente, é Crocs oficial, hein? Ao invés de ser bolinha, é a marquinha do Mickey, gente. Coisa linda. Ai, aquele copo maravilhoso tem de outra cor, ó. Coisa linda. E tem assim fosco também. Esse aqui é com o símbolo do Starbucks. Esse aqui eu não achei muito legal, não. $50 também. Óbvio que eu, como boa dona de casa que eu sou, eu piro nessa parte aqui, ó, de coisas para casa. Tem uma parte só com coisa para casa real. Olha esse bowl aqui, que coisa linda. Vamos ver quanto é que tá esse bowl? $40. Ai, eu prefiro comprar um bowl desse do que aquele copo com canudo. E tudo, gente, tudo aqui. Olha isso, que coisa mais linda. Tem prato, gente, ó. Imagina quem mora aqui e é fã, compra tudo isso aqui pra decorar a casa. Nossa, esse aqui é lindo. E vai no forno esse aqui, hein? Gente, $30. Não, esse aqui tá com preço muito legal.
Cara, 30 dólares. Muito lindo. Pratinho de sobremesa. Cadê? Quanto que é esse joguinho de prata aqui, ó? 40 dólares, 4 pratos. E ó, a estampa é bem bonita. Gente, uma arandela pra você colocar na porta da sua casa. Tem o formato da cabeça do Mickey. 60 dólares, meu Deus, caro. Saleiro e pimenteiro. Olha isso. Essa caneca aqui eu vejo que muita gente na internet tem. 25 dólares. E eu não sei nem o que, que é isso, gente. Realmente eu não sou nada ligada em desenho, em Disney, mas é uma caneca bonita. Essa vela fake aqui eu vejo que muita gente tem também, né? As pessoas gostam realmente. 55 dólares. Caro também. Pra gente, né? Pra eles não. Agora vamos na loja da Lego, que é uma verdadeira atração. Começando pela entrada aqui, ó, que tem um dragão feito de Lego. Tudo Lego, ó. Tudo Lego. Mas o mais foda é essa cobra que fica aqui no lago, feita de Lego. Cobra não, dragão, né, gente? Tudo dragão. Muito foda. Isso aqui é um ponto turístico, hein? Daqui. Vocês já devem ter visto na foto de muita gente e tal. Olha, que perfeito. É muito perfeito, é muito lindo. Agora vim bem de frente ele pra ver. Eu tô me perguntando aqui se é de Lego mesmo, que eu já vim aqui tipo 1 milhão de vezes. E como que não tá nem desbotado, não tá com lodo? Esquisito, né, gente? Será que é? Olha que perfeição, feito de Lego. Muito bonitinho. Ó, o Hulk, quer tirar foto lá vocês dois com o Hulk de Lego, boy? Olha, a gente já tem foto com o Hulk, então a gente não vai querer tirar hoje, não. Mas, ó, de Lego também, ó. Bonito, né, gente? Demais essa parede de Lego. Você pega aqui o copo, tá? E a tampa. E você vai escolhendo os seus Legos pra você montar. Tem de todas as cores. É muito legal. Todas as cores, todos os tamanhos. Essa parede aqui, inclusive, ela é bem bonita pra gente tirar a foto dela. Só não sei se pesa depois ou se é o tamanho do copo. Você paga pelo tamanho do copo. Mas tem, ó, de todos os tipos. Todos os tipos de Lego. Gente, as criançadas ficam doidas. Ai, é pelo copo, ó. Acabei de ver aqui, ó. R$8,99 o copo menor e R$15,99 o copo maior. Nem é caro, então. É bem de boa pra pegar, brincar. Muito legal. Mãe, o que, que você tá querendo pegar aqui? Pipoca. Mas eu errei, fui falar uma pop carne. Pediu a pop carne, mãe? Meu pai dá todas as moedas pra minha mãe. Minha mãe já juntou mais de $1.000 em moeda nessa viagem. Não, mas 7 dólares já juntou. Que 7? Bem mais. Eu com as minhas moedas a mulher trocou por 4. Você só trocou por 3 a mais. A pop carne da minha mãe. Thank you.